Mais um videozinho da oficina do Vieira. Rapaziada, tô com um Fordzinho aqui, Fiestinha aqui. E o cliente chegou, já comprou até a peça, a gente já trocou, né? E constatei um barulhinho na suspensão aqui, ó. Você pode ver que é novo, certo? Amortecedor novo, mola nova, tudo direitinho, pai bola. Aí tinha um barulhinho como fosse pivô, né? Vou melhorar aqui. Como fosse pivô, já viu que o pivô é novo, né? Aí substituímos o pivô. E ao desmontar eu percebi que esse pivô não estava ruim. E esse pivô tá, vamos botar aí 30% de uso, né? Tem muito chão para ele ainda. Mas como o cliente comprou novo, falei, vou botar novo. Vou mostrar a vocês onde era o barulho. Essa manga de eixo aqui recebe o parafuso, certo? Para apertar o amortecedor que entra aqui, correto? Resumindo, vou dar um pausa no vídeo e vou mostrar a vocês. Encaixei ele rapidamente. Vou botar o parafuso aqui. Aí, né, se aperta e ele aperta o amortecedor. Só que o aperto não estava assim exato, o aperto certo. Ele apertou, mas ficou com folga. Aí ao movimentar, ele ficava batendo nessa movimentação aqui, ó, nos buracos. Então o barulho estava aqui dentro, o amortecedor com semi-eixo aqui, manga de eixo. Então, rapaziada, vai trocar? Aperta. Aperta e aperta com vontade. Outra coisa, tá lá, tá vendo o risco que eu fiz aqui no eixo? Para marcar uma das três rolamentos da trizeta, para quando você tirar não botar na posição errada. Isso pode acontecer o que? O carro ficava vibrando quando você acelera. Meu irmão, saiu dessa posição, um abraço. Vai tirar a trizeta? Dá um risco aqui no rolamento e vê a posição que está lá a trizeta, a tulipa, e você marca lá também, para você botar na posição certa, certo? Senão vai dar ruim. Então fica aí, barulhinho na suspensão, entendeu? E não era pivô. Então fica aí, apenas falta de um bom aperto aqui. Um abraço apertado para quem for da família aí.